visitor, have we? Thou must be the one who freed Artorias. That old friend he was. Thanks to thee, he left this world with honor intact. And here I am, retired and blind. Of little help to thee, I'm afraid. Dragons shall never be forgotten. We knights fought valiantly, but for every one of them, we lost 60 of our own. Exhilaration, pride, hatred, rage. The dragons teased out our dearest emotions. Thou will understand one day. At our twilight, old thoughts return in great waves of nostalgia. Me? There's very little to be said. What good is a dog with no hares to hunt? But I'm lucky to be alive, I suppose. Me? But I'm... Farewell, human. Lead thy life as thou seest fit. Tomorrow, is the black dragon posing thee duress? Yes, I thought as much. He's called Calamite. Ferocious dragon indeed, even mighty Analondo dared not provoke his ire. I see little good coming from this, but thy intent is to persevere to the bitter end. Good, good. What is bravery without a dash of recklessness? I've taken a liking to thee, and I owe thee much for thy service to Artorias. Now, watch, and see how Goth hunts dragons. Was never loosed. That bat will be grounded for a good spell. The rest is in thine hands. I await good tidings. Ah, dragon slaying. Knighthood's highest calling. Ah, he is an ancient dragon. There's very little to be said. Who could...
Eu quero tentar mostrar o stagger pra vocês, que dá no olho dele. Mas não é tão fácil assim de acertar não, tá pessoal? Mais fácil é quando ele dá tipo uma carregada pra cima. Essa daí, ó. Ai, meu filho. Thank you.
E aí, pessoal do YouTube, a gente vai falar com ele normalmente. Isso é algo normal. Como vocês estão vendo, eu estou jogando de mago. Eu vou estar dando um dano considerável nele, mas galera, tomem bastante cuidado com esse boss. Ele tem vários ataques, como vocês estão vendo, ataques rápidos e todos dão muito dano. Vocês estão vendo o ataque físico dele. O ataque de fogo é praticamente hit kill. Você tem que tomar cuidado e esperar sempre ele atacar para você fazer qualquer coisa, ou encher life ou usar magia. Ele tem esse ataque que ele plana um pouco e dá uma invertida com a cabeça, muito chato por sinal. Se você ficar um pouco longe dele, ele vai tentar dar esse ataque de invertida ou vai cuspir fogo. Como eu disse, nós temos que esperar ele fazer alguma coisa para depois atacá-lo. Sempre na espera. Esse fogo dele eu aconselho ou você correr para trás, se você estiver longe dele. Se você estiver perto, corra para o seu lado esquerdo e tente acertá-lo com umas porradas. E tome cuidado, esse fogo machuca, e não é pouco não. Eu estou usando uma armadura de mago com alta resistência de fogo. Se isso me pegar, meu filho, arranca praticamente 80% do nosso life. E lembrando que, se você ficar no limite, às vezes dá para focá-lo e soltar magia. Mas a magia Soul Spear e a Soul Spear de Cristal não pega nele. Só a magia de raio tem um alcance. Ele tem essa outra magia de fogo para quando a gente está perto dele. Então praticamente você já viu todo o seu moveset.
Valeu por seguir aí, Hailiak, alguma coisa assim. Seja bem-vindo aí, mano. Sinta-se em casa e sofra comigo.
Fala pessoal, tudo tranquilo? Que aparece na... Eu vou mostrar pra vocês. E durante esse ataque, ele vai. Pode, né? Não é certeza, ele pode cravar a cauda no chão. E é nesse momento que você tem que realizar o ataque, né? E tentar arrancar a cauda, né? Vamos ver aqui o ataque, ver se ele faz o ataque. Vou esperar um pouco. Aí, esse é o ataque. Porém, ele não cravou a cauda no chão, né? Então, a gente. Tá, conversar de novo. Olá! Tomou uma flechada, né? Foi por minha causa. É isso aí. Pode ficar nervoso pra caramba mesmo. Ai, ai, ai! Você ainda cospe fogo, seu maldito? É lógico, ele é um dragão, fogo. Sua besta. Ai, ai! Fela da mãe! Forte, hein? Mas tudo bem. Caramba, o que que eu tô fazendo? Sai daí! Urgente! Toma! Ai, ai! Caramba, ele é forte pra caramba! Uhul! Bom, eu não tô usando muito escudo, então. Que isso? What's going on, guys? Welcome back. Of course, if you have not grabbed it yet, I was playing through fire. Other than that, let's just hop right into it. Now, actually pull off, so that I'm just not gonna even try it. So, we're just gonna do it the old-fashioned way. I'm gonna show you how to counter his attacks. Now, if there was an easy way, it is just having a 100% physical resistance shield. Anything that he does that is not fire, you can block with a 100% shield. You will want some decent stability, but other than that, like, it actually kind of turned this fight into a joke. So he flies straight up, run as far away as possible, huge flaming AoE. And try to stay kind of close to him. Stay close, but not underneath him, okay? If you're underneath him, he's far more likely to do that flying fire blast attack that I just showed you. That right there is actually a grab attack. You'll kind of float up in the air, and he'll put a debuff on you that makes you take more damage. Right there, you saw where he leaps forward. You can kind of see him like winded up a little bit, but when he lands, he'll do like a 180 turn and do like a right to left dragon breath attack. If you're far away from him, he will do that where he just kind of leaps at you really quick and swipes with his claws. Pretty dangerous, honestly. Right here is honestly the best opening for attacks. That and his other like side to side fire breath attack. Now, there, I messed up. You want to roll into his attacks, alright? When he does that bite, roll into the direction that the bite is coming from. So there, he bit from the right, I believe, and I rolled left. That attack there can actually hit you twice if you're in the worst location. He can hit you with his tail and with his face, so be careful of that. Honestly, like, all of his most dangerous attacks, in my opinion, happen when you're kind of far away from him. So right there is what I would say is the other best opportunity for attack, that right to left fire breath. This one, I would say just take the opportunity to heal since it's so easy to dodge. You can go either left or right. So that was kind of tough. I was in a bad spot. And he twists when he does that attack, so that's why I got hit by it. There you see, I'm rolling into his attack both times. First left, and he decided not to go right this time, but
same rule would apply. It's gonna breathe fire straight down again. I'm gonna run away, take a chance to heal. Left, right. I went so far left that the right one honestly probably wouldn't have hit me, but no problem. Now when he does a little stomp like that, he'll do opposite corners. So if he does front right leg, he'll also do back left leg next, okay? And vice versa. That one, just roll away. It's kind of hard to see coming, but if you do see it coming, not so bad to dodge. There's a jump, he's gonna turn around and breathe fire, as I said earlier. Lots of ranged, do not, O ataque é bom, mas você... para dar um pouco mais de dano a ela. Agora, prestem atenção na forma que eu vou lutar. Ele não é fácil, tomara que eu não morra muitas vezes, pelo menos, para ele. Não pode deixar ele usar essa magia em você, porque ela tipo dá um boost no ataque dele. Quando ele usa essa quando ele voar assim, ó, você corra para longe. Porque eu acabei não conseguindo correr a tempo. Acabei tomando o dano dela quase todo. Ah, e vou tomar a patada. Poxa, eu sempre começo contra os bosses apanhando, né? Incrível isso. Agora eu vou ter um tempo para tomar uma poção aqui e me restabelecer. Bom, consegui me restabelecer, ó. Vou esquivar dele. Vou conseguir dar duas porradas. Ó, ele dá essa porrada aí. Você consegue dar um golpe. Opa, esquivei dessa rabada. Vou dar um golpe só, vou dar um golpe e correr. Nossa, acabei tomando aqui. Pô, tomei as duas. Aí é paia. As duas não. Eu tenho que tomar uma poção logo aqui, porque mais uma porrada ele me mataria ali. Eu gosto quando ele dá essa porrada de cabeça, mas se eu tomar as duas, é capaz de eu acabar morrendo. Vamos lá. Ai, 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 ai. Foge, foge. Nossa, velho, essa magia de fogo dele aí pegou em cheio em mim. Ela é caixão e vela. Corre, corre. Isso. Vou conseguir. Só tomei um pouco aqui. Não. Eu não tô nem me vendo, gente. Nossa, o jogo me trancou forte ali, viu? Vou tomar mais uma poção. Poxa, eu não tô conseguindo. Corre daqui. Olha, eu vou correr pra lá, gente. Porque eu tô no... Cara, eu tô num canto. Eu não tô conseguindo sair do canto. Não sei se vocês estão vendo aí. Mas ele me trancou num canto ali que eu não...